trompa d'água no paredão. Ó, vambora, vambora, vambora. O desespero tomou conta dos banhistas que estavam neste local conhecido como Parque Ecológico do Paredão, uma região de cachoeiras que fica a cerca de 15 quilômetros da cidade de Guapé. Oh, e quem tá lá em cima? Um perigo isso aí, gente. Este homem foi um dos que sobreviveu. Ele foi salvo porque se escondeu debaixo de uma pedra, onde havia um bolsão de ar, enquanto a água passava por cima. O homem acredita que ficou cerca de 10 minutos esperando a água baixar até ser socorrido por outros banhistas. Na alegria, sobreviveu a uma tromba d'água. Estava debaixo da cachoeira, lá em Dau, e de repente veio a tromba d'água. Eu encontrei uma pedra, fiquei debaixo dela para tentar ficar respirando enquanto a tromba caía. Sim, o melhor de tudo foi que o Ney estava calmo e ele esperou a gente chegar lá. Ele teve calmo todo momento. Então, foi o que a gente conseguiu com tudo foi realmente ele estar calmo, esperar a água baixar. O Corpo de Bombeiros, o SAMU e a Defesa Civil foram acionados. O helicóptero Arcanjo também se deslocou até a zona rural de Guapé. Três pessoas da mesma família morreram. Informação que nós tivemos que elas que estavam em cachoeira acima e foram arrastadas, 100 metros talvez, segundo relatos, né? E sofreram múltiplas fraturas e, em virtude disso, vieram a falecer. O problema não é só o volume de água, né? A quantidade de pedras que tem ali também. Com certeza, a pessoa vai, a água leva e a pessoa vai ao encontro com pedras também e isso causa várias lesões nelas. Neste outro vídeo dá para ver o momento em que dois homens fazem uma massagem cardíaca para tentar reanimar uma das vítimas. Entre os mortos estão Emerson Magalhães Couto, de 45 anos, Áurea Carvalho Magalhães, de 39 anos, e a filha do casal, Daphne Carvalho de Magalhães Couto, de 17 anos. Eles são naturais de Campos Gerais e estavam na cidade a passeio. Pela manhã, um grupo especial do Corpo de Bombeiros, destinado a este tipo de ocorrência, veio de Belo Horizonte, fazendo um rescaldo na área. A gente continua fazendo essas buscas porque a gente recebeu relatos de que poderiam ter 6 vítimas, 5 vítimas. Então, para a gente descartar qualquer possibilidade e dar uma tranquilidade para a população, a gente faz essa busca minuciosa procurando por outras vítimas. Ainda de acordo com o Corpo de Bombeiros, o fenômeno que ocorreu em Guapé é conhecido como cabeça d'água. Este local é muito visitado por turistas nesta época do ano. A cachoeira, como vocês podem ver, costuma ficar com este volume de água durante o ano todo. Além desta queda, há outras duas que ficam na parte de cima. E segundo testemunhas, no momento do acidente, havia mais de 50 pessoas no local. Alguém gritou que tromba d'água. Eu olhei para cima e vi aquele volume muito grande d'água descendo. Aí eu comecei a tirar, sobe, sobe, vamos sair, juntei as coisas e comecei a sair, correndo. Já tinha muita gente no acesso de saída, as pessoas que saíram antes de mim pararam para poder filmar e não deixavam a gente sair. Tinha muita gente atrás de mim. Foi muito desesperador conseguir sair da cachoeira, sair do lugar de perigo, porque eu não sabia até que altura aquela água iria chegar, né? A comerciante espera que os responsáveis tomem alguma providência para melhorar a segurança no local. Lá no paredão você vai, lá não tem um corrimão, lá não tem um cabo de aço que possa impedir que alguém está correndo ali, seguro, para não cair. Então, assim, o Corpo de Bombeiros vem, vistoria um lugar que é seguro. E como que o paredão pode funcionar sem segurança nenhuma? O Corpo de Bombeiros não está indo lá, a Defesa Civil não está indo lá? O que está acontecendo? Tem que fiscalizar.